Estamos ao vivo. Bom dia, galera. Bom dia, Fausto. Estou aqui junto com o fera das vendas e a galera do Pipe Run. Eu sou um pouco suspeito aí para falar, porque, porra, sou cliente, sou fãzaço do Pipe Run. A gente tem usado aqui dentro da cliente, tem acompanhado aí uma série de parceiros e de empresas que também estão utilizando a plataforma de vocês e acho que nesse momento não teria outra pessoa aí para poder bater um papo, a não ser o Fausto e a galera dele aí, o César e todo mundo, para poder falar um pouquinho para a gente aí sobre vendas. E o tema que a gente escolheu hoje é o Playbook, é uma ferramenta aí essencial. O Fausto vai dar uma aulinha para a gente hoje. Fausto, bem-vindo, obrigado aí pela disponibilidade e por tirar esse tempinho aí para poder bater um papo com a gente. Legal, obrigado aí pela cliente, pela parceria de sempre, né? A gente acredita muito no negócio, acredita muito no empreendedor brasileiro, aí seja uma empresa de consultoria de um homem só, seja uma grande agência, seja uma indústria, né? Que está escalando produto, mercado, está fazendo sua transformação digital do modelo de negócio. E hoje vamos falar de playbook, né? Geralmente é eu que estou do lado de cá nas perguntas e hoje eu vou ficar respondendo, né? Então mudou um pouquinho o cenário. Ontem à noite, esse cara, meia-noite, me mandando mensagem: Ó, meu, e aí? E as perguntas? Você tá tranquilo? Eu disse: Mas qual pergunta, cara? Aí, não te preparou? Eu disse: Como assim, cara? Eu tô 20 anos preparado fazendo esse negócio. Então, Ai, que bora, cara. loucura! Vamos nessa então, cara. Explica pra galera aí que não sabe o que que é um playbook, pra que que ele serve, por que que as empresas precisam adotar esse tipo de... Bom, cara, como é que nasceu o playbook, né? O playbook de vendas, ele nasceu como um desdobramento dos antigos planejamentos estratégicos lá nos anos, né, 80. Então, assim, o playbook nasceu lá como forma de treinamento para o time de vendas. Então, o que que tinha nos primeiros playbooks lá atrás, né? A história da empresa, as várias unidades da empresa, os produtos que a empresa produzia e tal, né? Mas não tratava de mais nada. Depois o playbook foi evoluindo, as estratégias das empresas mudaram, o digital, né, ocupou um espaço gigantesco na área comercial, as métricas, né, depois do advento da internet, né, o Zemmut lá, no momento zero da verdade do produto e tal, cara, mudou o playbook. Mudou a métrica, mudou o modelo e tal. Algumas empresas foram para uma área operacional do playbook. Então, assim, falando em playbook, quantos e-mails eu mando, quantos contatos no LinkedIn, WhatsApp e tal, se eu tenho primeira etapa, segunda etapa e tal. Algumas empresas colocaram o playbook como um modelo de processo de atividades de vendas. E na prática não é isso, né? O playbook, ele foi criado para desdobrar a estratégia da empresa dentro do processo de vendas até a área operacional. Então, assim, o playbook, ele tem que orientar aos resultados que a empresa quer ter. Eu digo para todo mundo, cara, fez planejamento do ano, revisa o playbook, treina, mostra para todo mundo que o playbook mudou, né? E ele tem que mudar. As métricas têm que mudar. E o playbook ele é um organismo vivo dentro da empresa, né? Não adianta o cara começar um playbook, criar um padrão, trabalhar o primeiro trimestre empolgadaço, mexendo no playbook, treinando todo mundo. Depois o segundo trimestre é venda, venda, venda. Terceiro trimestre o cara já está preocupado com o final de ano, daí ele aperta o botãozinho do foda-se, vamos terminar o ano e seja o que Deus quiser, né? Brasileiro, a gente tem esse histórico aí. E aí, o playbook, cara, tem que mudar isso, né? Ele foi feito para ser um orientador de todos os processos, metodologias, preços, descontos, né? Todos os itens que compõem o processo de vendas. Num processo de rampagem de vendedores, o playbook é essencial, porque ele também vai mostrar aí como é que é o modelo de rampagem. Quais os livros que o cara tem que ler, quais as metodologias que ele tem que dominar,
quais os cursos que ele tem que fazer, qual o stack de ferramentas que ele vai utilizar e está disponível na empresa, onde é que estão os vídeos de treinamento dessas ferramentas, né? Qual que é o conceito de vendas da empresa, qual que é o conceito da marca, qual que é a estrutura de projetos sociais, projetos ambientais que a empresa se propõe a fazer. Ou seja, são todas as coisas que vão fazer com que o vendedor tenha um discurso para vendas, né? Que ele consiga, a seu modo, né? Criar um modelo de script de vendas, que não seja aquele negócio que todo mundo fala, ah, criei uma máquina de vendas e o cara está lá apertando 4, 5 perguntinhas e respondendo um questionário reto, que parece o nosso antigo televendas dos anos 80, né? Parece que os caras estão esquecendo que o mundo mudou, né? Então, assim, cara, script por pessoa. Então, o playbook é isso. O orientador de todo o processo de vendas da empresa. Muito bom, cara. Tu já deu aí algumas dicas e alguns direcionais do que o playbook precisa ter. Queres abrir um pouquinho mais isso para a gente? Falar aí sobre quais são as características que tu acredita que um playbook precisa ter? O que a galera não pode esquecer na hora de montar um playbook? Vamos lá. Primeira coisa, conceito da marca, isso não pode faltar. Porque branding está dentro do contexto de vendas e a gente tem que levar, então, conceitual da marca, histórico da empresa, produtos que vende, categorias, grupos de produtos e tal, isso é fundamental dentro do playbook. Mas isso não precisa ir para dentro de uma proposta, tá? Certo? Então, assim, playbook não é uma cópia de metade do playbook para uma proposta. Então, o playbook precisa ter isso, ele precisa ter o desdobramento. A empresa quer crescer quanto esse ano? 20% sobre quanto? Isso representa quantos mil em mensalidade, em produto e serviço? Qual que é o ticket médio da empresa? Qual que é o CAC da empresa? Qual que é o lifetime da empresa? Né? Quantas compras e recompras um cliente faz durante um ano? Qual que é o histórico? Então, assim, o vendedor ele precisa conhecer essas coisas. E o playbook tem que ter essa informação. Então, assim, metas muito claras, objetivos traçados para a empresa, para a área de vendas, pré-vendas, marketing e tal, tem que ser transparente e isso tem que estar no playbook. Eu até anotei algumas coisinhas aqui, mas eu acho que uma das coisas que a gente tem visto muito, cara, qual que é o SLA entre as áreas? Né? Se eu sou uma indústria, quantos clientes e qual que é o meu SLA? Eu não posso vender com prazo de entrega diferente do que a minha produção, eu vendo contra estoque. Se eu sou uma empresa de serviço, qual que é o meu prazo médio de entrega de serviço? Como eu posso vender isso? Né? Como é que é a minha tabela de preço? Até que ponto eu posso dar um desconto? Quais que são as formas de pagamento possível? Qual que é o prazo médio de pagamento possível? Então, assim, as regras comerciais como um todo, até onde é que o vendedor tem alçada para negociar, né? Qual que é o preço para redes que tem um mix X ou que compra por volume Y, né? Se eu sou uma agência de marketing, o cliente está me comprando, sei eu, 100 horas é um preço, 1.000 horas é o outro, né? Se é um FII mensal, o que tem dentro desse FII mensal, né? Quais são os serviços que a gente vai entregar? Ou seja, o que eu tenho disponível para vender? E como eu aprendo a vender? Cara, nenhum cliente compra o produto, certo? Vamos lá, se eu tiver uma agência de marketing, o cliente não compra o produto, ele não compra a tua experiência, ele compra a expectativa do resultado que ele vai ter, certo? Se tu é uma empresa de software e tal, o cliente não compra botõezinhos de apertar para mandar e-mail, para gerar proposta, o cara não compra isso. Os clientes odeiam comprar software. Odeiam. E eu vendo software a vida inteira, não sei vender outra coisa. Os caras não compram software. Os caras compram o resultado que eles vão ter com software. O cara não compra um carro porque o carro tem X, Y, Z coisinhas. Não, ele compra o carro pelo status que o carro vai dar para ele ou pelo dinheiro que ele tem no bolso ou a situação que ele vai ter na vida, no time, na família, né? No contexto dele. Então, o cliente compra o resultado. Então, assim,
playbook tem que mostrar o que, que o cliente compra. Então, tem que mostrar o resultado que o cara está comprando. Tá? Existem playbooks, aí eu tenho acompanhado muitas empresas que têm simulador de preço e simulador de ROI. Cara, o que, que o cliente vai ganhar com isso? Tá? E os caras continuam vendendo o botãozinho. Continuam vendendo 5 posts em redes sociais, mais não sei o que, de X horas para administração, de X dinheiros no SEO, e continuam... E aí tu vê aquelas propostas, assim, 30 páginas, né? Porra, 30 páginas, você pode fazer isso, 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 e lá no final tem um valor de serviço e o cliente se vira e escolher. Então, assim, cara, isso tem que estar no playbook. É, uma galera faz o questionamento sobre será que o playbook ele precisa ter direcionais de como vender ou de como o cliente compra, né? Acho que foi um pouco do que tu falasse isso aí agora. Cara, assim, nem como vender, nem como o cliente compra. É o que ele compra, né? O que ele compra. Assim, cara, ele compra o resultado. E isso depende muito do ticket de produto que cada empresa vende. Se eu tiver um ticket, vamos lá, de R$500, eu tenho um modelo que o rito de vendas é ditado pelo fornecedor, nesse caso, né? Então, assim, ele vende daquele jeito porque ele é quase um no-touch, né? Agora, se eu tiver um ticket de 1.000, ou de 10.000, ou de 100.000, ou R$1.000, a minha venda é outra, o meu processo é outro, e aí eu dependo do jurídico, da empresa, da aprovação de um conselho de administração. O rito de vendas é outro. Cara, dentro do playbook explica esses ritos, ou o vendedor vai ter que aprender na prática, né? E cada empresa é diferente, porque cada mercado é diferente, cada produto é diferente. E aí tu tem vários mercados, cara, qual que é as regras de preço, desconto, prazo? Quem que são os meus concorrentes? Poxa, um playbook tem que ter lá, cara, concorrente A tem diferenciais X, concorrente B e tal, tem que estar lá dentro, o vendedor tem. E aí ninguém fala isso pro vendedor e ele tem 4 meses para rampar. No primeiro mês ele já tem que atingir 25% de meta lá, ou, né, conforme for a rampagem, conforme for o modelo, então tem que estar no playbook. Cara, tua meta de vendas é vender 10 mil recorrentes por mês. No primeiro mês, a nossa expectativa é que você, nas primeiras 2 semanas, aprenda tudo já fazendo e tenha treinamento todo dia e saiba esse playbook aqui de 78 páginas de core, né? E tem que atingir 25% nas 2 semanas do mês. Ah, legal. No segundo mês, nossa expectativa é 50%. 75, 100. Cara, isso depende de cada empresa, né? De cada segmento. Se o cara não tem nada no funil de vendas quando ele entrar, obviamente depende do ticket médio e do prazo médio que ele tem de venda. Assim, o cara contrata vendedor hoje por um prazo médio de venda de 90 dias e quer 25% no primeiro mês. Não vai dar. Então, assim, o playbook tem que demonstrar isso, né? E uma das coisas que nessa pergunta é fundamental, assim, cara, qual que é o SLA das áreas? Sim. Fundamental. Todo mundo mede errado, tá? Vamos começar por esse contexto, é melhor a gente trazer o problema que a gente está errado e sempre trazer para si, né? E nunca botar a culpa no outro. Então, o vendedor tem que ler o playbook e entender que o problema é dele, porque se o problema é dele, ele tem capacidade e ação para mudar. Se o problema é do outro, ele não pode fazer nada. Então, assim, o playbook tem que mostrar isso. Cara, qual que é o meu SLA? Qual que é o meu atendimento? Gabriel já fez uma pergunta, então, o que, que é SLA? Vamos pegar só um exemplo aqui. Eu sei que essa já é uma das perguntas que vai fazer, então eu já vou entrar direto nela, né? Quantidade de leads que o time de pré-vendas tem que mandar para vendas. Cara, isso é só quantidade. O SLA vai dizer a qualidade. Quantos leads que você vai mandar para vendas que você pode mandar sem ter o decisor ainda mapeado? Cara, influenciador, decisor. Quantos de cada um time de vendas vai aceitar por mês do time de pré-vendas? Problemaço, né? Qual que é o SLA de fechamento? Qual que é a expectativa de um cliente? Bom, se eu tenho um ticket médio, um prazo médio de 90 dias, então qual que é o SLA? Olha, pré-vendas ou marketing, qual área?
Você tem que me mandar X clientes, que o prazo médio de fechamento seja de 15 dias, expectativa, outros X%, X clientes com prazo médio de 90 dias, e ainda no SLA vocês podem me mandar lá 10% do volume de leads como lead bônus. O lead bônus é aquele que o vendedor vai ter que trabalhar mais para ajudar a esquentar ele e tal, ter um relacionamento de mais longo prazo para manter o funil cheio, né? Cara, dentro de um playbook, e eu sou um cara que gosta muito de métricas e saber as quantidades e tal, assim, cara, qual que é o SLA disso? Quantos leads? É só a quantidade. Eu quero saber a qualidade, qual que é o prazo de fechamento, quem é o decisor, o cara quer o produto, já tem certo, o cara já testou, usou, né? Cara, a internet está aí, o cara sabe tudo da tua empresa antes de fazer contato com a sua empresa. Então, assim, tudo, né? Aqui dentro da Clint, a gente há pouco tempo estava medindo a produtividade do time de SDR, do time de pré-venda, a partir da quantidade de agendamentos que eles estavam fazendo e que estava caindo na mão do time comercial. E a gente entendeu que essa métrica de quantidade, por mais que a gente precise de volume, no final das contas, o que mais interessava é qual é o SDR que está mais conseguindo entregar oportunidade na mão do vendedor, do hunter, que realmente está convertendo em venda, né? Então, acho que é mais ou menos dentro dessa linha aí que tu estava apontando. Cara, isso é uma das coisas assim que no playbook tem que ter o comissionamento do cara, né? Sim, também. Já faz algum tempo, o primeiro time de pré-vendas que eu montei foi, não sei eu, que ano foi. E eu sempre olhei para o negócio assim, cara, preciso de quantidade. Óbvio que preciso de quantidade. Porque se o funil estiver cheio, lá embaixo do funil vai pingar alguma coisa. Tá? Então essa é a realidade. Nem que seja o cliente comprando e o vendedor seja ruim para cacete, mas vai ter. Vai ter. Então, funil cheio é realidade para todo mundo. Então, se o cara tem uma quantidade, vamos para qualidade. Como é que a gente otimiza um processo de máquina de vendas, né? Que eu não gosto do conceito de máquina porque eu não estou lá na época do Ford ainda, entendeu? Então, assim, cara, a gente quer ser exponencial, quer vender exponencial. A gente está num momento que tudo é assim, escala e tal. Dentro do playbook vai ter comissão. Por que que o pré-vendedor não ganha comissão pelo fechamento de vendas que ele marcou a agenda? Cara, tem empresa que ainda paga para vendedor por agenda que o cara marcou. Porra, mas se o cara marcar um monte de agenda ruim, o vendedor se ferrou, não vai atingir a meta e tal, mas o pré-venda tá bonito na foto, cara. Tá errado. Então, assim, não é. Quantidade é obrigação. Não vou discutir mais ela, porque todo mundo já entendeu meu posicionamento, que é esse, cara, qualidade do que o cara tá mandando. Então, assim, o que a gente faz? Cara, monta um formuláriozinho lá com campo customizado dentro do pipe. Esses são os campos obrigatórios para fazer o SLA para passagem para frente. Cara, você tem que responder isso daqui. Aí o cara vai lá, quer botar botãozinho, que não sei o quê, só pode isso, não pode aquilo, cheio de regra e tal. Aí o cara pega um negócio que é para ser fácil, cria uma porrada de burocracia igual 1900 e pipoquinhas e aí torna o processo uma porcaria. Cara, treina o time e tira as regras todas. Tira essas regras. Ah, tem a alçada de valor e desconto. Meu, você contratou um vendedor para o cara ir lá vender. O cara não consegue vender o preço que está lá na tabela. E aí você não deixa o cara dar o desconto? Ah, mas não pode, então tem que ter alçada. Ah, legal. Então é o seguinte, vai lá, põe no playbook o preço e diz pro cara, meu, se vender X produtos ou X tonelada ou X quantidade, não sei o quê, você pode atuar com X% de desconto. Cara, se disseram isso pro vendedor, o que que vai acontecer? Ele vai pegar um cara de 100 e vai querer comparar com um cara de 1000, porque ele tá vendo que o cara só vai comprar se receber desconto. E brasileiro gosta de desconto. Então, assim, tem que ter desconto, cara. Tem que ter tabela de desconto. Se você não entregar um desconto, o cara do outro lado acha que não ganhou nada. Você tem que ter desconto. Né? Eu sou descendente alemão, então assim, cara, fala e dá desconto no negócio, o cara fica puto da cara, velho. Estuda o preço, estuda mercado, estuda tudo para fazer um preço exato. Aí vem um cliente e diz que quer desconto.
Cara, bota no playbook as regras de desconto. Tem que ter. Porque brasileiro precisa ter desconto. Pronto. Bota o preço lá em cima e dá desconto. Uma outra coisa que a gente tem feito aqui nesse material aí, que está em constante desenvolvimento, né? Acho que é um material que não para nunca. O playbook é algo que está toda hora sendo revisado e sendo atualizado. A gente tem incluído aqui dentro do nosso material a origem dos leads. A gente fala e deixa claro para o time comercial como a gente está gerando esses leads que estão chegando na mão deles, e isso aí é outro ponto aí que eu acho que fica também. É interessante a gente colocar, porque senão a galera daí agora recebe de evento, agora recebe de SEO, agora de mídia paga, agora de um webinar. Tu enxerga que faz sentido, não faz? Também inclui esse tipo de informação aí no material de vocês? Inclui e treina, tá? Inclui e treina. Cara, vai fazer uma campanha de marketing e tal, diferente, um modelo. Ó, estamos botando mais um canal de aquisição. A gente tinha SEO, tinha visita presencial, tinha lista de prospecção de associação de classe e tal. Agora começamos a comprar a lista do Results, Econodata, Neo, não sei o que, não sei o que. 30 caras fazendo a mesma coisa. Então, assim, cara, tá comprando lista. Pô, um modelo diferente, bicho. Conta pro time de vendas, olha, tá vindo cliente desse modelo, né? Tem muito vendedor que não sabe o que é uma call to action no site ainda, cara. O time de marketing não mostra pro cara. Vamos lá, tem que mostrar. Playbook de vendas começa com a obrigação do marketing estar dentro. Esse é ponto, né? Eu gosto muito quando tem um diretor só para marketing e vendas, porque daí o cara, o problema é só dele. Entendeu? O diretor pode, os gerentes, ou o time de baixo, ou líder de time, de squad, cara, qualquer hierarquia que quiser, ou mentir que não existe hierarquia também vale, tá? Então, assim, cara, alguém tem que ser o pai do problema, nem que seja o CEO da empresa, tá? Nem que seja o CEO da empresa. Então, assim, tem que saber qual a quantidade, quais os canais, tem que ter os canais, tem que medir as origens. Né? E com relação à época do marketing de esperança, essa eu tenho que, cara, o cara fazia um anúncio na televisão e tinha esperança que alguém ia ligar para ele, né? Não conseguia medir porra nenhuma, era anúncio por X milhões de visualização e tal, e media vendas nula, né? Ou ia lá, todo o esforço do time de vendas para vender só vendia porque o cara estava lá, porque dava desconto, porque arrumava médio, porque olhava o fluxo de caixa do cliente e conseguia acertar as datas de pagamento possível do cara, olhava para o budget do cliente, mudava a configuração daquilo que estava entregando, né? Então, assim, cara, e aí a televisão que era resultado, né? Sim. E com relação à rotina, cara, tem alguma dica para dar para a gente? Isso aí também deve ser documentado, cada um faz a sua. Eu vejo muito que um vendedor gosta de trabalhar de um jeito, outro de outro. Enfim, como é que tu enxerga? O que pode falar para a gente sobre isso? Vamos lá, somos bichos diferentes, tá? Vamos por essa premissa? O vendedor é uma pessoa diferente, né? No Brasil, existem algumas iniciativas e tal, mas não existe formação oficial de vendas, certo? Então, assim, ou o cara que não deu certo em porra nenhuma virou vendedor, né? Ah, mas vai ser vendedor, não vai ter salário e tal. Então, já começa por uma discriminação com a área de vendas, né? Aí já vamos mudar esse patamar aí. Cara, o vendedor cumpre regras o tempo inteiro. É regra de preço, é regra de perfil de cliente que ele pode vender, porque senão vai dar churn e o problema é dele, que vendeu para o cara errado. E aí é SLA para o time de success, né? E aí ele é preço, é prazo, é produto, ele apanha do concorrente, ele apanha do gerente de vendas capataz, que está lá só para cobrar o cara, não faz porra nenhuma, não ajuda a vender, né? E só cobra o cara. Então, assim, e aí o cara quer montar um playbook de atividades que o cara tem que fazer na etapa 1, ligar 30 vezes, mandar 15 WhatsApp, mais duas mensagens no LinkedIn, mais... Cara, o cara encher o cara de serviço, velho. Acabou o vendedor artista. Tem um amigo meu que até faz uma palestra disso, né? O vendedor artista é o cara que... Cara, mas não pode tirar a capacidade humana do vendedor
de conversar com o cliente. Então, assim, ah, o tempo médio de TMA, tempo médio de atendimento de X minutos. Cara, o call center morreu, hein? Várias empresas de call center já fecharam as portas no Brasil nos últimos anos, né? E todo mundo odeia aquela ligação da Vivo, da Claro, do cartão de crédito X e tal. Não transforma o teu time nisso. Não transforma o time nisso. Cara, monta um playbook de atividades, e aí vale a regra de estar dentro de um playbook de vendas, um playbook de atividades. Qual que é a atividade padrão? Mas em vez de pensar num rito de atividade que o cara tem, hoje tem que mandar o X e-mail, né? Automatiza essa porra, faz o sistema mandar automático. Ah, porque hoje tu tem que criar atividade, a próxima atividade num campo. Cara, faz o sistema criar sozinho esse troço aí, automatiza isso aí. Pega o tempo do teu vendedor e olha para ele quanta porcaria, coisa inútil ele está fazendo dentro do processo. E quanto ele realmente está lá com uma apresentação massa, tipo de venda, cara, uma apresentação do produto, que mostre o ROI, que mostra o resultado, que venda valor. Cara, o que o vendedor... Hoje, todo mundo que está aí, pergunta para o time de vendas, para os vendedores. Senta do ladinho lá do cara, vê ele apresentar o produto e tal, e pergunta para ele quais são as 10 dicas de coisas do produto e tal, de resultado que o cliente vai ter, que ele está falando. Cara, maior problema. Maior problema. O cara não sabe dizer. E no playbook não está escrito. Mas ele sabe que ele tem que mandar X e-mail daquele padrãozinho lá. Que não diz porra nenhuma, ele fala um monte de botãozinho que o cara não compra aquilo. Né? Cara, o que o cliente está comprando? O resultado. Então, assim, vamos deixar de vender produto e vamos começar a vender resultado? Isso tem que estar no playbook. Tem que explicar e tal. E outra, cara, treinamento, 4 dias de trabalho, 1 dia de treinamento, 1 hora por dia igual a 1 turno por semana. Mas aí o cara tem que treinar, não se esforça fora do horário e tal. Meu, manda embora, contrata outro. Tem um monte de gente querendo trabalhar. Tem 13, 12, 10, sei eu, quantos milhões de desempregados no Brasil. Nós precisamos formar gente. Dentro desse ponto que tu falou aí sobre, pô, não tá performando, tem que ir embora, né? O que eu entendi é isso. Tem uma regra, vale aquela questão lá da experiência dos 45, dos 90 dias, não conseguiu rampar, não conseguiu performar, manda embora, ou ainda tem chance de salvar o cara? Como é que tu vê isso? Vamos lá, não é o cara que não conseguiu performar, manda embora. Esse cara é problema do diretor da empresa, não é mais problema da empresa. Se o vendedor não tá vendendo... 1 mês, 2 meses. Cara, por isso que existe o tal dos 90 dias da CLT, cara. Entendeu? Primeiro mês não deu certo, ou faz 45 mais 45, 30 mais 60 e tal. Porra, tempo de experiência. Todo mundo contrata por currículo e demite por comportamento. Contrata por currículo. Cara, baita indicação, o cara era o vendedor na empresa X. Entra na empresa, aí o cara... quebrou o pau com a mulher, dormiu na sala, não sei o quê. Secretária bonita está incomodando. Cara, um monte de coisa. Aí o cara para de vender. Aí contratou por currículo e demite por comportamento. Dá para recuperar? Tem vezes que não dá. Mas de 15 dias, tu já olha para o cara e tu já fica com ponto de interrogação. Né? Esse cara vai ou não vai? Ah, não está performando. Não, cara. O cara não está nem se esforçando para aprender mais sobre vendas, para aprender mais sobre o produto da empresa. 15 dias depois, o cara não sabe nem o que a empresa vende. Então, assim, isso tem que estar no playbook. Meu, o roteiro de rampagem é X. Tu tem que saber isso e vou te cobrar. Tu tem que saber sobre os produtos, isso, isso e isso, e o que o cliente ganha de ROI na primeira semana. Então, assim, o cara tem que estar pronto, né? Isso está no playbook, a rampagem do vendedor. Só que não adianta botar lá no playbook, olha, vou contratar um vendedor, você tem, primeiro mês não vai ser cobrado meta, no segundo é cobrado 30, no terceiro e tal, faz uma rampagem até o cara atingir 100% da meta. Aí o cara vai lá fazer uma porra de uma meta com 100% que ninguém nunca atingiu, né? Aí serve para desmotivar o time. Então, assim, faz uma meta daquele teu sonho lá, a 120% do que seria a meta, bota ela como super meta e uma meta de 80
né? Por cento. O cara tá cortando a grama aqui do lado. É bem massa. Ficou bem legal o barulho. Aí o cara vai lá e põe uma meta de 80%, então, do sonho de consumo. E põe uma meta de 120%, que é a super meta. O cara que atingir a meta ganha X, o cara que atingir a super meta ganha X mais Y. O vendedor adora comissão, velho. O vendedor adora comissão. Então, o negócio é como é que tu vai premiar o cara que vende, certo? Porque o cara que não vende, o cara tá olhando para quê? Pro salário fixo. E aí vem outra coisa lá no playbook, né? Como que é a regra de comissão? X mil reais de salário mais X mil reais de prêmio por atingimento de meta e mais X mil reais por atingimento de super meta. Pô, quebra o negócio. Quebra em dois modelos, três. Ah, não dá para fazer para todo mundo, é complexo de administrar. Tá bom, então cria uma outra forma. O cara que fizer 10 vendas, pega o avião e vai... passagem aérea para não sei aonde com a família. Não manda o cara. Cara, põe a família do cara dentro do jogo, velho. Né? O cara tá lá se esforçando e tal. Põe a família do cara, dá um benefício para todo mundo. Né? Então, assim, façam coisas para motivar o vendedor e não regras para desmotivar. Não métricas e processos para desmotivar. Cara, feedback é igual opinião, né? Certo? Se fosse bom, não era de graça. Né? Então, assim, era cobrado bem caro. Assim, só que o gerente, o diretor e tal, tem que dar feedback pro time. Meu, se tu não fizer as 40 ligações, as 80, 120, sei eu quantas é de ligações, teu funil de vendas, o topo vai estar vazio, meu amigo. E daí, daqui 2 meses, no nosso prazo médio de 60 dias, não vai estar pingando venda do outro lado. Então, assim, isso é tua obrigação. Você tem que falar com o X clientes, eu não quero nem medir, se é problema teu. Eu quero medir o seguinte, velho, tá pingando lá embaixo o funil, tá saindo a venda, o ticket médio tá certo, o preço tá bom, tá acordado, tá valendo. Né? Ah, o cara não atingiu meta. Porra, mas o cara tá sempre a 80, 85% da meta e tal, e não consegue subir mais do que isso há 6 meses. Vai mandar o cara embora? Não. Não. Tem um problema. Tem alguém que atinge 120% e tem alguém que só faz a 85%. E aí o cara tem 10 vendedores. 2 não passa de 50%. Manda embora. Ah, 3 caras é 70, 80% e tal. E aí outros 2 é os caras que fazem 120% da meta. Tá? Primeiro que tu não pode criar uma dependência de 2, 3 caras. Tá? Segundo, se a média é esses caras do meio, ou seja... tira os 10% para cima, os 10% para baixo, pega os caras do meio vamos entender. Por que que o cara vende assim? Por que que o cara não vende igual o outro do que faz 120%? Então, assim, acerta a meta para dar um objetivo claro, um objetivo que não seja desmotivar o vendedor. Então, meta alta acima do que pode fazer, cara, tem algum problema. E aí não é problema do vendedor. Sim, o vendedor não vendeu o primeiro mês... segundo mês já não é mais problema dele, é problema da empresa. Sim. Cara, tu falasse um pouquinho ali sobre vendedor gosta de comissão, né? E, porra, é quem move a empresa, o cara gosta mesmo, ele se motiva em cima disso. Eu vejo, tem uma movimentação aí da galera quebrando, né? E deixando o vendedor mesmo somente vender e tendo time de pré-venda ou de SDR, para quem não sabe o que é SDR, é o pré-vendedor. Tu entende que é isso mesmo? O vendedor também não gosta de prospectar, ele gosta mesmo de reuniões redondinhas, a sua agenda fechada e que ele só possa mesmo colocar o cliente para dentro? Cara, essa divisão vem ocorrendo desde a época do caixeiro viajante, né? Certo? Antigamente o vendedor, ele montava a lista, prospectava, visitava, ajudava a entregar e ainda fazia pós-venda. Aí a gente foi quebrando os negócios, né? Foi quebrando a área de vendas, uma porque as empresas querem reduzir custo, segundo porque quer ter a especialização, né? Nos anos 80 e 90 existiam ainda as lojas de departamento no Brasil, né? Então o cara vendia desde uma camisa até um carro, né? A mesma coisa na área de vendas, né? O cara fazia o processo desde montar a lista lá no telelista até o pós-venda e tal, e entregava o produto. Às vezes a gente ajudava até a entregar, implantar, usar, treinar.
Aí botaram os promotores de venda lá na ponta para controlar o produto no ponto de venda e tal, botar, né? Foi dividindo. Hoje, as lojas de departamento, cada departamento é uma loja especializada. Existe a loja só de luminárias com 1 milhão de tipos. Vendedor é a mesma coisa. Mesma coisa. Nós temos inúmeros canais de vendas, inúmeros canais de marketing, de aquisição de leads. Nós temos no meio aí um SDR, que é o cara que recebe lead de inbound, ou o BDR, que recebe, que é o cara que vai montar, vai fazer a parte da prospecção ativa. E agora já criamos no meio, entre o marketing e o pré-vendas ali, um cara chamado LDR, né? Que é o cara que monta listas. Listas de leads para fazer prospecção. Então, já dividi mais um pedacinho. Cada divisão dessa, marketing, pré-vendas, LDR, vendas, gerente de contas, o farmer e tal, agora tem o CS também, né? Então, assim, o que acontece? Foram criando novos silos, subdividindo essas atividades e criando especializações. Então, cada vez o cara está mais especializado numa pequena fatia do processo de vendas. Então, a gente tem um cara que entende muito de neuromarketing e tal, está lá na Invendas, né? Aí o cara que está usando o neuromarketing e tal, né, palavras persuasivas, não sei o que, está lá no LDR montando e-mails de automação e tal, né? É o cara que entende tudo de conversão, é o cara, né? Aí criamos o CRO, é o cara que cuida de... Aí criamos o Growth, que é o cara que fica olhando para esse monte de pedacinho e vendo onde é que dá para melhorar em cada um desses pedacinhos do pré-venda, né? Então, assim, a gente fatiou os processos. Só que a gente também fatiou o dinheiro, né? Antigamente, o vendedor era tapete vermelho para o cara, BMW na garagem, aquela coisa toda. Hoje não existe mais isso, né? Muitos vendedores não são mais vendedores, né? Já saíram do mercado porque viram que o salário diminuiu, o resultado diminuiu, não é mais aquela coisa toda, porque o vendedor artista morreu. Tá bom, então assim, como é que a gente cria um novo especialista para cada pedacinho desse da área de vendas? E aposto, hein? Hoje é muito mais caro esse monte de gente fazendo um pedacinho de cada coisa do que era aquele vendedor lá no passado. Certo? Porque o especialista, ele custa mais caro, né? Quer ver quanto custa um comprado um cara não especialista do que um especialista? Tem uma diferença gigante, né? Então, assim, ter um especialista é importante, é necessário, isso é uma forma de fazer escala, isso é uma forma de ter qualidade, isso é uma forma de aprofundar as análises, os dados, as informações, para melhorar a passagem de um funil para o outro. Então, marketing tem um funil, pré-vendas tem um funil, BDR, pré-vendas com SDR é um funil, pré-vendas com BDR é outro funil, LDR é outro funil. Então, assim, cada um tem um rito de processo, cada um é um funil. E tem gente ainda que bota no playbook um funil de vendas. Lead qualificado, oportunidade de vendas. Porra, meu. Não é mais assim. Tem um funil, N processos, para trazer um cara desde um canal, desde um clique lá no Google, seja por SEO, seja sendo funcionário do Google Ads, como tem um monte aí que só faz isso, né? Só bota a grana no Google Ads para trazer lead, ou no Facebook, né? Então, assim, isso aqui é um processo, tem um canal, é um funil. Cara, botou X dinheiro aqui, pingou X lead lá embaixo. Botou X leads na mão do SDR, pingou XSQL lá no final do funil do SDR. Então, assim, precisa fatiar e todo mundo precisa ganhar. Eu gosto da ideia de que até o marketing deva ganhar sobre o resultado de vendas da empresa. Cara, é mais um cara para cobrar o vendedor, tá? A gente fez uma customização no Pipe agora que, mesmo trazendo de outras ferramentas e tal, né, seja do Hamper, seja do Reef, do Mitaire, do Exact, que estão aí no meio, essa galera que faz esse papel aí do especialista de pré-vendas, né? Seja trazendo ali ou seja fazendo uma qualificação no funil dentro do Pipe mesmo, com os modelos que a gente tem, que o pré-vendedor agora ele vai como envolvido para a oportunidade de vendas, né? Aí eu disse, não, cara, eu quero que o cara do marketing vá junto. Por quê? Porque eu quero pagar uma comissão para o cara do marketing sobre o que vendeu. E ninguém fala isso.
Ninguém diz isso. Aí tem um monte de agência que é contratada como terceiro e tal, e não ganha comissão sobre o resultado que gera. Cara, né? O que que é um FII mensal que me mantém e o que que é um FII mensal que me mantém e me dá o bônus adicional lá com o cliente? Resultado. A gente tem que trabalhar por resultado. Então, assim, comissão é essencial. Sim. Uma das coisas que eu mais vi e percebi tu falar aí desde que a gente começou a bater esse papo foi sobre processos. Volta e meia, processo, processo, processo. Todo funil é um processo. Tem alguma regra para poder criar? Tem algumas dicas na hora de, pô, como é que eu vou montar o meu funil? Como é que eu vou definir os meus processos? Quer ver um exemplo? Tu falou antes em canal de origem, né? Sim. Então, assim, muita gente usa o LinkedIn como um canal de aquisição de leads hoje, né? Seja usando uma ferramenta, um LinkedIn Helper, seja usando o Sales Navigator, seja usando uma outra extensão do Chrome que captura dados lá, seja fazendo e-mail lá dentro, ou seja, tem, né, N modelos lá de canais de aquisição usando como base o LinkedIn. Cara, o LinkedIn, você já conversou com o cliente. Aí quando vai para o time de pré-vendas, o cara quer botar o cara numa régua de e-mail. Porra, meu, já mandou o contato. O cara já conectou. Já é de primeiro grau. Vai mandar e-mail? Não, né? Vai ligar. Então, para aquele canal de origem, para aquele funil de pré-vendas para o OnX, vai ligar. Agora, o cara converteu no marketing. Aí passou pelo um score, fez 5 visitas em 10 páginas, 3 pulinhos para a esquerda, abriu não sei o que de e-mail e tal, fizeram um score, mandaram o cara para o pré-vendas. Ah, esse cara está muito interessado, ele já fez 10 visitas no site, já leu os materiais, manda o cara para o score. Cara, o cara já leu uma porrada de coisa. Aí entra lá no funil, o que os caras fazem? Outra régua, outro e-mail para aquecer o cara mais. Pô, pega o telefone e liga para ele, caramba. Né? Muda o modelo. Então, assim, para cada canal de origem, tu vai ter um playbook de atividades diferente. O que que faz sentido? Né? Então, assim, o cara pegou o telefone, ligou para tua empresa, né? Pega o telefone, liga para a empresa. Aí, o que que acontece? O cara vai lá, conversa tudo, fala tudo pro que o cliente pediu e tal. E aí descobriu que o cara está lá no funil de automação recebendo o e-mail de topo de funil e o vendedor já contou tudo para ele. Já contou a história que estava no playbook, já contou sobre o produto, né? E o cara está lá. E aí não quer que o cara se descadastre, né? Vai receber uma porra lá de 10 e-mails a cada 2 dias, 3 dias, tá? Tudo que o vendedor falou para o cara em meia hora. Aí vai mandar 10 e-mails para o cara, vai lá e tira o cara do troço, fala com ele, começa uma interação com ele, cara, e aí vai para o WhatsApp com ele, porque tu pode mandar mensagem e tal, e aí tem uns caras que querem fazer do WhatsApp o novo telemarketing que tinha antigamente, né? Spam no WhatsApp. Eu adoro esses caras, eu fico louco. Então, assim, cara, relação é da onde que tá vindo o canal de origem e qual que é o playbook de atividades que vai ter. Agora, se tu não contar pro vendedor que esse cara tá lá recebendo e-mail de topo de funil falando da história que você já contou tudo, cara, isso aqui é um problemaço. Um problemaço. Assim, vai tagueando o cliente, vai criando fluxo e tal. É complexo pra cacete pra fazer. Não é fácil de fazer. Não é fácil. Todo mundo vai lá, cria um fluxo, 10 e-mails. Agora a regra, porque os americanos estão fazendo 10 contatos, né? Certo? Então, 10 contatos. A gente dizia 6, depois passou para 8 e tal. O americano está fazendo 10 pontos de contato, touch points, de atividades para o cara virar cliente. É e-mail, LinkedIn, WhatsApp, SMS, não sei o que e tal. Ah, agora tem que ter 10. Então, todo mundo. O ano que vem, ou ainda esse ano, vocês vão ver 50 gurus dizendo que agora os playbooks de atividades tem que ter 10 contatos, e aí vão botar um desenhozinho de e-mail, vão botar um desenhozinho de telefone no papelzinho e dizer para vocês: ó, galera, é assim. Não, não é assim. Tá errado. É assim se o canal de origem for X e se teu vendedor tiver o skill tal, se o teu pré-vendedor tiver o skill tal, ou seja, o cara gosta de falar no telefone, o cara gosta de mandar e-mail, o cara é bom de fazer lista, o cara é bom de escrever, porque tem uns caras aí bons de escrever pra caramba, velho.
Pô, tem uns e-mails que eu recebo aí que dá vontade de comer o e-mail. É tão legal de ler, cara. Então, assim, cara, tem que ter especialização. É para isso que a gente fatiou o processo comercial. Então, tem que ter um modelo de acordo com o canal de origem e de acordo com aquilo que tu já vem trabalhando com esse lead. Pô, o cara tem cliente da carteira, velho. Vai lá, faz um funil em loop dentro do pipe. O cara vai lá, faz um funil 12 meses, manda 3 e-mails, faz uma atividade para o vendedor ligar. E aí agora ele está separando, né? Então, aquele cliente é high touch. Aí os caras acham que high touch, low touch, middle touch, tech touch e tal é porque é o perfil de tamanho da empresa. Não, cara. É o perfil da quantidade de comunicação que esse cara aceita. Não é a tua vontade, é o que o cara aceita. Não adianta ficar ligando toda semana, enchendo o saco dele, mandando e-mail segunda, quarta e sexta, ou segunda, quarta e quinta, ou terça e quinta e sábado. Ah, daí qual é que é o melhor horário para ligar? Aí das 8 às 10 da manhã, as caixas de e-mail é o caos, né? Todo mundo manda. 8 às 10 da manhã, é regra, né? Tem 30 guru que dizem, ó, playbook de atividade, e-mails de comercial das 8 às 10 da manhã. Tá bom? Legal. Aí, tu tá no meio de 200 e-mails, o que é que o cara lê? Todo mundo mandando no mesmo horário. Cara, qual que é teu horário padrão? Qual que é a tua ferramenta de automação vai deixar tu mandar em qual horário? Cara, manda e-mail às 4 da manhã, não tem problema não. Ah, vai mandar o WhatsApp pro cara. Porra, mas não vai mandar o WhatsApp do cara no melhor horário da manhã do cara. Então, manda às 8 horas em ponto, ou 10 para as 8, ou... Né? Se for uma indústria, às 7 horas está trabalhando, manda às 7h30 e manda às 11h30, cara. O cara está saindo para o almoço e tal, o cara vai olhar, ou voltando do almoço a uma hora e tal. Mas os caras pegam uma porrada de mensagem na hora que o cara está fazendo as reuniões com ele. Né? Então ele está lá no trabalho das 9 às 11, ele tem 10 reuniões, um monte de coisa para fazer. Está todo mundo enchendo a caixa de e-mail do cara, o WhatsApp do cara de mensagem e tal. E daí reclama que o cara não responde. Porra! Se coloca no lugar do cliente, cara. Playbook é isso. Se coloca no lugar do cliente. Só que a gente precisa escrever isso. Por isso que eu estou dizendo, fazer um playbook bom não é barbado. É difícil botar todas essas regras aí dentro do processo, escrever quais que são os modelos e tal. É muito foda. Demora tempo. Mas do dia que você fizer um, eu sempre digo, cara, eu já escrevi playbook com 2 páginas e já escrevi com 150. Então, assim, tem tudo que é tipo. Mas no momento que você fizer um e esse negócio virar um organismo vivo, você vai alimentando e tal, vai melhorando ele e vai treinando o time, certo? Cara, ele não é o planejamento... Sabe que esse planejamento estratégico, que é esse BSC que a gente fazia antigamente e tal, né? Aí tu fazia no final do ano, em outubro e novembro. Porra, é muito foda de conseguir vender, cara. Porque o ano fiscal do cara termina e a diretoria quer que ele tenha lá um planejamento estratégico pronto para dezembro do que vai vender no próximo ano. Então a gente já sabe, cara, outubro e novembro é mês foda de falar com os caras da de vendas, né? Outra, cara, dia 28, 29, 30, todo time de vendas está focado em vender. Só que às vezes o cara vende para vendedores. Cara, é o dia dele vender, meu. Ele tá lá, fechando o mês dele, tu vai ficar enchendo o saco do cara? Muda isso aí, cara. Trabalha por semana. Aí os caras continuam trabalhando com métricas do mês. Né? Algumas pessoas... Muda atividade. Sim, sim. Algumas pessoas falaram aqui, fizeram algumas perguntas com relação a script e tal. E do que eu tô ouvindo tu falar, a conclusão que eu tiro é que o playbook, ele não é um roteiro. E talvez essa questão do script e tal é algo que eu me incomodo um pouco aqui, assim, no meu dia a dia com o meu time comercial e porra, cara... É legal ter um script e tal, mas a gente usar isso como um guia e não como um robô, né? E não como, porra, sigam aquele roteiro daquele jeito, daquela forma ali. E sim, mas, cara, se inspirem, usem como guia, mas para cada cliente, para cada situação, para cada caso, eu preciso me comportar
de acordo com a necessidade daquele cliente. Quando tu fala aí sobre essa questão aí das origens e de como eu vou conseguir me comunicar com ele, do quanto ele aceita a minha comunicação, eu preciso me adaptar à realidade dele, a diferentes horários. Às vezes, para um é melhor eu tentar contato à tarde, às vezes de manhã. Então, acho que a dica que eu tenho aí para dar para a galera que perguntou ali um pouco sobre scripts e algumas dicas é, cara, é legal ter um roteiro, mas isso precisa servir como um guia e não como exatamente falem a mesma coisa, porque principalmente aí em vendas mais complexas, vendas B2B, como a gente está, acho que falando aqui na maioria dos casos, não é um call center, né? Então, acho que é algo mais para a gente usar como guia. Uma das coisas que a gente precisa entender e ser crítico, a gente tem que ser crítico. Bota o cliente em cima da mesa, a gente tem aqui no papo, a gente tem uma cadeira vazia lá que de vez em quando a gente brinca com uma ideia, ó, vamos botar a cadeira em cima da mesa aqui, e esse é o cliente, tá? Tudo que a gente falar aqui, o cliente vai estar ouvindo, certo? Cara, é foda de fazer, hein? Foda de fazer. Cara, as empresas dificultam o cliente comprar, cara. Dificulta. Eu estou com um problemaço aqui com empresa de telefonia, né? Eu estou querendo, né, comer o fígado de um já. Entendeu? Já vamos trocar e tal, porque não funciona, velho. Está dificultando o processo de venda. Porra, o cara liga a central, a URA não funciona direito e tal. Porra, o cara vai. Imagina um cliente, no método de hoje. Vamos lá. Estamos um monte de amigos aí, né? São mais de 250 que atuam com a gente entre cliente e pipe aí, que são agências ou consultorias, né? Aí o que que acontece? O consultor vai lá, enxerga esses problemas e faz análise, entrega um monte de coisa para o cliente fazer, depois fica cobrando que o cara faça, né? Aí o consultor de um homem só, ele começa a perder 4, 5, e aí ele vira funcionário dessas 4, 5 empresas e ele não tem tempo mais para vender, e quando ele está vendendo, ele não está entregando, quando ele está entregando, ele não está vendendo, e daí o negócio é assim mesmo, né? Cara, que momento esse cara vai pegar novidades, vai fazer treinamento, vai aprender coisas novas, né? Porque todo dia muda. Então já é um problema. Tem que ter treinamento. Aí tu pega agências, o cara tem um monte de regra, daí o cliente chega lá dia 20 do mês. Poxa, meu, tá faltando leads, não sei o quê. Aumenta AdWords, aumenta dinheiro no Facebook, bota o cara lá a cuidar do Analytics para ver onde é que tá vindo os canais para, né? E toca spam para os caras que estão no meio do funil para empurrar o funil abaixo e tal, e bota a metade fora daí, né? Cara, vamos lá, trabalhar no desespero não dá, velho. O playbook tem que mostrar esse roteiro, cara, qual que é a regra, qual que é o modelo. E aí o cara trabalha por mês? Vai, trabalha por semana, cara. Essa semana, quantos tem que vender essa semana, quantos tem que entrar hoje? Aí tem amigo meu aí que trabalha por hora, velho. Cara, faz uma hora que não entra um lead. Como assim? Então, assim, cuide o tempo, né? A gente está botando vários especialistas dentro de cada pedacinho da área de vendas. Vamos cuidar o tempo e não fazer métricas mensais, quinzenais, trimestrais, não sei o quê. Cara, faz semanal. Brasileiro, né? Vocês sabiam que de todas as vendas, os últimos 3 dias do mês representa quase 50% dos negócios? Porque a pressão vai batendo na meta do vendedor e o vendedor começa a pressionar o cliente, pressionar o cliente, pressionar o cliente. E aí o desconto começa a pegar. Cara, todo mundo deixa dinheiro em cima da mesa. Todo mundo. Não vem dizer que não é. É. Chega final de mês, nos últimos 5 dias do mês, o desconto sempre é maior para fechar o mês, né? A verba de marketing, o cara torra a verba de marketing. Pô, você gastou X mil reais aí no AdWords e tal, então tem dinheiro aí do CAC, vamos dar de desconto para esses clientes aqui. Eu sei que eu fiz isso, muito. Só que como é que o cara faz isso por semana? Poxa, na primeira semana não vendi nada, não estou esquentando lead para vender no final do mês. Tá bom, então para que tem ciclo de venda de 60, 30? Os caras pediram para botar lá no pipe uma exportação. Temos um negócio de exportação de oportunidades que tem o lead time da etapa e o lead time completo do cliente. Aí o cara olha, e aí botaram os campos customizados, esses das perguntinhas e tal.
Cara, os caras estão metendo troço no Power BI e fazendo análise. Ó, esse cliente dá para fechar, esse. E aí vão lá no, na oportunidade, monta data de previsão de fechamento. Então, assim, tem que ter um playbook para colocar que dia que nós vamos bater a pipeline para o vendedor. Isso não pode acontecer na última semana do mês, né? Se não fizer isso toda semana, cara, e o vendedor precisa conversar sobre as oportunidades. Esse negócio que não existe hierarquia, empresa plana, não sei o quê, show de bola. Então, bota alguém que vai ouvir o choro do vendedor e vai conversar com ele. Porque o vendedor gosta de falar, ele gosta de contar os problemas dele. Então, assim, vai lá e conversa com o vendedor sobre os clientes que estão dentro do funil de vendas dele. Cara, esse cliente, poxa, tá vendo aqui, ó, tem duas atividades atrasadas e tal. Faz uma semana você não conversa com o cliente, vai esfriar. Vai esfriar. Né? Poxa, esse cliente aqui, ah, o cara pediu um tempo porque eles estão trabalhando a reunião de conselho para aprovar o projeto, é daqui 15 dias. Tá bom, tudo certo. Tudo certo. O rito de compra não é ditado pelo vendedor, é ditado pelo cliente. Então, assim, cara, vai lá e coloca uma data prevista de novo contato daqui 20 dias. Congela a oportunidade para daqui 90 dias. Só que não deixa de falar com o cara nesse período, né? Entendeu? Sim. Senão, o dia que você vai recomeçar o contato, tá morto. Você tem o nosso playbook, outro cara já foi lá, já conversou com o cliente, né? Já mandou 5 e-mails pro cara mostrando o ROI, mandou 10 cases, aí todo mundo erra em fazer case, né? Case, mostrar a marca e dizer que o cara comprou o produto X e tal. O cara ganhou o quê? Outra coisa é autorrevelação dentro do playbook, né? Então, assim, nós somos a melhor empresa do setor X. Quem disse que era pálida? Quem está homologando essa tua frase aí? E aí a galera do marketing vai lá e cria 30 posts, melhor empresa do segmento tal, melhor produto segmentar, mas não diz quem falou. Bom, bota no playbook lá, cara, ganhamos o prêmio X, que é da associação não sei o quê, ganhamos o prêmio... Coloca isso no playbook. E aí coloca dentro do e-mail marketing, coloca o vendedor poder falar isso. Poxa, eu tenho cliente X, o cara tinha 100 usuários e passou para 3 mil. Ah, eu tenho banco Y. Porra, conta essas histórias. O vendedor tem que conseguir contar as histórias. Né? E essas histórias têm que estar escritas no playbook. E aí essas histórias que vão estar escritas no playbook, elas entram dentro do processo de vendas e acabam com essa porra de script, que agora é tudo flow, né? Entendeu? Se pergunta sim, faz isso. Se pergunta não, aquilo faz, conta isso. Se pergunta não sei o quê. Legal? Legal. Bota um robô para fazer. Os caras que estão fazendo isso, ó, vou substituir vocês por um robô. Certo? Porque é fácil. É fácil. Daí a gente vai lá, pega o Hug, pega o Zavier, pega esses caras que estão fazendo bot aí, no Boots, IntelliChat e tal. Os caras vão lá e põem as mesmas perguntas, com os mesmos requisitos de resposta no chat, bota isso no WhatsApp e o cliente responde. Sabe onde é que vai parar o vendedor e o pré-vendas? No lixo. Vocês não precisam mais existir, cara. Porque a máquina vai substituir vocês. Então, assim, qual que é o modelo? Qual que é o script? Meu, treine o cara, que o cara falou da empresa, o cara tem que contar as histórias. Storytelling tem que estar dentro do playbook. O storytelling tem que entrar dentro das atividades de vendas, mas não como obrigação. Tem que entrar porque o vendedor aprendeu, ele sabe, ele conta a história da empresa. O cara está 90 dias na empresa, parece que o cara trabalha 200 anos já. Né? O cara sabe tudo. Bota no playbook e treina o cara. Todo dia, pouquinho. É isso aí. Teve o Walter, ele perguntou aqui no final, ó, tem algum modelo, template? Eu coloquei um link aqui que eu achei no site de vocês, Fausto. E que fala um pouquinho aqui sobre playbook, e também tem um guia ali, tem um modelo para a galera poder baixar, e acho que facilita aí um pouco da vida de todos. E, pô, a gente tem uma série de perguntas aqui, cara, acho que a gente tem que passar para ela, já estamos há uma hora aí conversando, acho que a maioria do que eu li aqui, a gente já, durante a conversa, as perguntas já foram... meio que resolvidas. Aí teve a Larissa fez um questionamento aqui,
Como você sugere bonificação de venda fechada, preço fixo ou porcentagem sobre a venda e qual seria essa faixa? Como eu posso usufruir do auxílio do marketing ao máximo no meu setor de vendas? Aí teve um outro que perguntou aqui, a Larissa também perguntou se na nossa visão é desnecessária a bonificação do SDR, no caso, a gente estava falando sobre isso por agendamento. Quando tu falasse ali sobre bonificar o cara em cima do que ele realmente traz de receita para dentro do negócio, e não somente por conta das reuniões agendadas. É isso mesmo? É isso Concorda? Ou aí. cruza os dois, ou tira um e só sobre receita? Cara, eu gosto muito de simplificar as coisas, né? Paga sobre receita, velho. Agendou, agenda boa que vendeu, ganhou. Agendou, agenda porcaria, só ocupou o espaço do vendedor, deu prejuízo para a empresa agendando o cara ruim, não ganha. Aí o outro perguntou aqui, o Wagner, ó, sobre se tem alguma dica de percentual para comissão de vendas para a equipe de marketing. Vocês têm algum padrão aí ou isso aí depende de cada negócio? Como é que tu enxerga isso? Depende de cada negócio. Vamos lá. Quando tu tem um produto que tem alta concorrência, no meu caso, CRM, certo? É uma porrada de CRM para tudo que é tipo, para tudo que é modelo, muitos nichados e tal, né? Então, se assim, tu tem um custo de aquisição, cara, você não pode gastar mais que X daquele custo, né? Então, assim, como é que tu vai trabalhar? Quanto que você pode dar do vendido que não vai impactar? Né? Se eu tiver um produto que eu vendo garrafinha de água, R$ 5, é um preço. Aí você vai no aeroporto comprar uma garrafinha de água, custa 9. É a mesma garrafinha de água. Só que no aeroporto tem uma comissão lá sendo paga pro agente, para infraero, para, né? Que é caro. Então, assim, comissão também torna o produto caro. Então, a gente tem que entender aonde e quanto dá para ser isso. Né? Outra, num produto de R$ 1 milhão, não vai ser 30% a comissão, né? Num produto de R$ 20, de repente é 50, né? De repente é 80, de repente é a primeira mensalidade do cara, né? Então, assim, vai depender muito do ticket médio de cada produto e da rentabilidade de cada produto. Show, é isso aí. Bom, o Thomas, ele perguntou aqui, eu sou novo na área de vendas, minha maior dificuldade é saber como eu vou atrás de possíveis clientes que eu não conheço, não tenho contato e nem acesso. Indicam essas Legal. reuniões de networking, rodada de negócios. Primeira coisa que tu tem que saber, Thomas, é quem compra já da tua empresa. Vai lá, pega todos os CNPJs dos caras que já compram, vê o ticket médio de cada um deles, bota numa planilha lá, ó, esses são os CNPJs, esses são os clientes. Vai lá no Pipe, consulta esse CNPJ, pega o KINAI do cara, e aí você vai, né, exporta a carteira de clientes lá e tu vai olhar assim, cara, cliente tal, CNPJ X é do KINAI, indústria de alimentos da região de, né, Chuí. Cara, eu vendo lá na região X bem, eu vendo lá na região do Nordeste, em Recife bem. Para quem? Para esse KINAI, para esse perfil de cliente. Opa, então tu já sabe para quem tu vai começar a pensar na sua persona, né? E aí, cara, vai lá, pega todos esses dados. Entrega para o cara do marketing e diz para o cara, meu amigo, eu estou vendendo para esses caras aqui, ó, meu histórico de vendas é para esse aqui. Os outros, você vai montar uma matriz de pivotamento de mercado. Cara, aqueles caras que tu vende um pouquinho, de repente esse cara vai ser o teu melhor cliente no futuro. Faz um teste de uma semana, bota lá 50, 100 ligações para esses caras e tal, manda um e-mail, vai, cold call 2.0, 1.0, 3.0, todas essas porra aí, velho. Vai lá e olha o seguinte, cara, como é que eu falo com esse cliente? Fica amigo da secretária, não é pular a secretária, fica amigo da secretária que ela vai te contar tudo o que a empresa está fazendo, liga para lá, ouve, entende, tabula todos esses dados, monta lá os campinhos customizados de perguntas, faz um bookzinho de perguntas que, mas não aquele negócio assim, não, sim, não, sim, não, lá de flow, tá? Vai lá, põe as perguntas, cara, você precisa descobrir isso. Certo? A forma com que você vai fazer, se a primeira pergunta é assim ou segunda Y, cara, é bem legal, funciona para alguns segmentos, mas eu não gosto, né? Até porque eu sou vendedor e odeio seguir regra. Eu acho que as regras são feitas para ser quebradas. Então, né? Quer inovar, não vai entubar o cara num monte de regra. Então, é isso. Sim. Comissão sobre resultado,
preço de acordo com o mercado e concorrência, tem que avaliar isso bem, tá? Isso, cada segmento, cada cliente é uma coisa. Persona diferente, segmento diferente, se é influenciador, se é decisor, com quem está conversando e tal. Pega os quinais lá e vê as regiões onde é que você já vendeu. Sim. Cara, teve uma outra pergunta aqui do Leandro Gama, e essa pergunta aqui é foda de responder, cara. Ele colocou aqui pra gente. A gente tava falando sobre aquela questão de, pô, o vendedor ou a galera da equipe comercial, o pré-vendedor, é que durante um período não conseguia alcançar os resultados, não bateu meta em 45 e 90 dias, demite, não demite, e ele escreveu assim: seria então mais fácil demitir do que treiná-lo, qualificá-lo? Imagina que a cada mês, prazo de experiência na CLT, você demite 3, 4 vendedores. Me explica como fica a moral do time de vendas. Me explica, cara, se eles... O cara que fizer isso porque contratou errado, certo? Vamos lá. O processo está na contratação. Outra, pré-vendas, meu amigo, ninguém fica em pré. Pode olhar qualquer empresa daqui no Brasil, fora. Sabe quanto tempo que o pré-vendedor vai ficar na empresa nessa área de pré-vendas? É isso, tá? Ninguém vai ficar a vida inteira em pré-vendas, porque ninguém vai ficar a vida inteira fazendo perguntinha em flow lá e tal, não vai ver esperança na vida dessa pessoa. Então, assim, se tu não tiver um modelo que coloque lá no playbook, cara, qual que é a jornada desse cara? Como é que o cara vai mudar de pré-vendas para vendas, ou para marketing, ou para success, ou para não sei o quê? O cara não vai ficar ali pro resto da vida, tá? Outra, se você treinar todo dia uma hora, ou um dia por semana uma hora, se esse cara daqui 3 meses não estiver performando dentro dos 90 dias, cara, você não montou lá no playbook um ramp-up padrãozinho, 25, 50, 75, deu todos os treinamentos, todos os techs de ferramentas, todo o perfil, tem as personas certinha, o que, que é o produto, qual que é o ROI que tu entrega, qual que é o mercado que você vende, quais os cases que você tem, fez uma apresentação foda para o cara poder vender. Se com tudo isso o cara não vendeu, velho, e o problema é só da empresa, tá? O cara não vendeu o primeiro mês, é problema dele. O cara não vendeu o segundo mês, é problema da empresa. Não é mais problema do vendedor. Ou a empresa contratou errado, com skill errado, contratou por currículo e está demitido, e vai demitir por comportamento. Porque o cara não fez os treinamentos, porque o cara não está fazendo as 40, 60 ligações que ele tem que fazer por dia, porque o cara não está conseguindo convencer o cliente, né? Ele não consegue trabalhar com objeções. Então, assim, faz escuta das ligações do cara, pô. Ajuda o cara todo dia. Não espera para ajudar o cara depois que o cara está 60 dias, 90 dias sem vender, e aí vai querer ajudar o cara. Que moral, né? É melhor mandar embora e começar de novo, cara. Aí assume um prejuízo. Cada vendedor que você manda embora, você assume um prejuízo, tá? A empresa sempre perde, certo? Se contratar errado, perde duas vezes, porque daí perdeu a chance de vender, o cara tá lá dentro, e ainda perdeu porque pagou um cara que não trouxe resultado. Perdeu duas vezes. Então, o resumo é: contrate certo. Primeira coisa, né? Treine certo e tenha as informações certas pro cara, né? Certo. Ou o cara, não faz aquele negócio, né? Contrata, atira o cara aí dentro, ó, tá aqui o Joãozinho que tá do lado aí, que é o vendedor meia boca, vai te mostrar como é que faz. Você quer que o cara seja um grande vendedor, se não entregar um playbook, se não entregar os materiais, e ainda bota o cara que não performa para treinar ele. Sim. Ou então faz o seguinte: vai lá e pega o melhor vendedor da empresa e põe como gerente. O cara é hunter. Velho, Ele vende. Ele é o lobo solitário. Ele vendeu hoje e não quer ver a cara do cliente amanhã. Ele não é o cara de success, não quer controlar a carteira. E aí todo mundo erra nisso. E erra botando... Cara, quantas histórias a gente tem? Pega o melhor vendedor e bota como gerente de vendas. Aí perdeu o vendedor e não tem um bosta no gerente. Cara... A Larissa perguntou aqui: você acha interessante compra de leads prontos? Tem alguma sugestão onde achar essa plataforma? Leads prontos? Acho que compra de lista, né? Vamos lá, né? Tá bom, vai lá, todas as empresas de Big Data, compra a lista, tá? Ah, porque ó, tem um Hugo aí, tá dizendo: ah, o meu KNAI, o cara se cadastra diferente. Realmente, Hugo, por isso que existe o segundo tipo de KNAI. Mas algum daqueles o cara tá.
Então, assim, primário, secundário, região, e aí você tem outras coisas para filtrar, né? Cara, quantos funcionários a empresa tem? Quando que foi a data de criação da empresa? Você vende com um cara que começou hoje? Aí você vai lá e faz uma consulta automatizada num desses hub financeiro para avaliação de crédito, né? Aí o cara está no meio do funil de vendas, já descobriu o CNPJ, o sistema já foi lá, já buscou da receita, já tem os dados e já fez a avaliação de crédito. Aí você já sabe que o cara está fodido. Você ainda vai mandar para o vendedor? Não vai, né? Então, assim, não dá só para o KNAI, porque não pode ser só o KNAI, né? Certo? Quando tu monta uma persona, tu monta estudos até educação do cara, faixa salarial, tem família, casado com filho, é solteiro, é não sei o quê, mora na região tal, estudou na SPM, fez não sei o quê. Cara, você monta um perfil, montar o ICP nesse caso aí, né, para o influenciador e para o decisor, é complexo, dá trabalho, tem que se debruçar em cima da coisa e analisar um monte de dados, informações. Quer uma fonte legal? Olha para os concorrentes, cara. Ah, mas eu só vou olhar o gramado do vizinho, é sempre mais verde. É, mas olha, vai entender. Olha lá os logos que o cara está citando lá como cliente para entender. Por que que esse cara está vendendo para esse mercado? Sua empresa não tem ainda? Olha para o mercado, meu. Tem que aprender. De algum jeito, você tem que aprender quem é o cara certo. É isso aí. Teve uma outra pergunta aqui com relação do Bruno, com relação ao Sales Navigator, conta premium. Temos como foco empresas já conectadas, mas não estão tendo resultados na internet. Vocês têm usado o Sales Navigator aí dentro do PipeRun para poder prospectar clientes ou conhece casos aí da galera tendo resultado com isso? Particularmente eu. E a nossa galera aqui dentro da cliente, volta e meia, a gente utiliza o LinkedIn para poder fazer ou alguma prospecção ativa ou descobrir um novo contato dentro da empresa que às vezes eu preciso falar com o tomador de decisão. Quem levantou para mim não é o tomador de decisão, mas quero saber mais sobre ele. Vocês usam aí também, o Fausto? Cara, eu vou usar sabe e-commerce, né? O brasileiro já aprendeu que se ele for até o final do carrinho de compra e sair lá na hora do frete, ele vai ganhar um remarketing com 20% a 30% de desconto e tal, o frete vai cair e tal, né? LinkedIn é igual. Igualzinho. Todo mundo vai lá e se cadastra e tal, né? E aí tem a posição. O que que aconteceu de uns anos para cá? Cara, os e-mails que você acha no LinkedIn é Hotmail, Bol, Terra, não sei o quê e tal, um monte de lixo, né? Tá? Mais de 60% dos e-mails de contatos que estão no LinkedIn já não é mais o e-mail do cara, da empresa, o profissional, é o e-mail que ele tem para receber todos os spam que a gente manda para ele, né? Entendeu? Então é isso aí. E aí todo mundo está fazendo agora spam no e-mail, né? E aí o cara vai fazer spam no e-mail mostrando o quê? Produto, produto, produto. Porra, vai começar a mostrar ROI, velho. Vai lá, escreve texto mostrando ROI, cria uma autoridade, né? Mostra o que que o cara pode ganhar com a tua empresa, não produto, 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 né? E aí o que que acontece? Tem caras que fazem do LinkedIn uma máquina de sucesso. Para alguns segmentos funciona bem, é uma ferramenta fantástica, tá todo mundo ali dentro e tal. Vocês navegam, tu pode fazer segmentações gigantes e tal. Só que dá muito trabalho. Aí o cara compra hoje e quer que em 15 dias comece a gerar resultado. Não vai rolar, certo? Dá trabalho, bastante tempo, é longo o processo e precisa estudar muito para quem tu está fazendo, a forma que tu está fazendo. Traz um especialista em copywriting lá para escrever os textos e os contatos, monta a voz da marca e o padrão de comunicação da marca e aplica dentro disso, escreve, né? Cria uma autoridade e tal. Eu comecei a usar o LinkedIn em 2010, acho que eu. Cara, foi no início era muito bom para o meu segmento de venda de software, tá? Era muito bom. Hoje já não é mais a mesma coisa, né? A concorrência mudou, a quantidade de contato mudou, o tempo de aquecer um lead numa rede social mudou. Tem uma porrada de gente fazendo spam de tudo que é jeito lá dentro, então também tem essa dificuldade, né? O cara já não presta mais atenção todo dia, o cara já não entra no link. Por que que tu acha que essas ferramentas se tu não acessar ela hoje, amanhã ela te manda uma mensagem que está com saudade.
Cara, ninguém, todo mundo recebe esses e-mails agora, né? Porque ninguém mais tem tempo, cara. Rede social tá comendo o tempo de produção do cara. Então, assim, tu ficar rodando uma timeline daquela é fantástica. Tu encontra coisas interessantes. Só que o cara não fica mais 3 horas lá dentro. Então, assim, tem que entender que aquilo é só uma forma de comunicação. Só uma forma de achar o cara assim. Acho que o resumo aí do que eu consegui captar é de que, cara, é possível sim aproveitar o LinkedIn, mas não seja mais do mesmo, né? Não faça spam, não saia dando Ctrl-C, Ctrl-V num script pronto, e sim, pô, vamos conversar, vamos trocar ideia, vamos fazer relacionamento, vamos investigar, quem sabe, às vezes investigar, para numa conversa, quando eu for trocar uma ideia com o cara, eu saber um pouco do que ele tá, do perfil dele, do que ele tá fazendo, eu acho que para esses pontos aí é bastante importante. Pô, esses dias, isso aconteceu comigo, né? Duas empresas ditas meus concorrentes de CRM, o cara me mandando material de prospecção. Eu respondi pro cara, cara, acho que é o seguinte, você não olhou quem sou eu, né? Aí o cara tem uma agência me mandando material lá, porque tá lá como diretor de marketing, vendas e tal. Aí o cara tá me mandando material e tal, e esqueceu que eu sou dono de uma agência. Porra, meu, você nem olhou meu currículo, nem olhou as empresas que eu estou envolvido e tal. Cara, aí esse nível não vai vender nunca, tá? É isso Você aí, volta e meia eu também recebo aqui. A gente está com a cliente aí que tem uma porrada de ferramentas, são mais de 20 ferramentas que a gente tem hoje como parceiro. E volta e meia vem alguém querer me vender uma ferramenta que não está dentro do Hub, que é concorrente de uma ferramenta que está dentro do Hub. E aí na mesma hora, putz, cara, talvez tu não investigou direito, mas cara, se a tua ferramenta é legal, vamos conversar. Quem sabe a gente traz ela para dentro da nossa plataforma. E eu tento virar o jogo, eu tento vender para ele, né? Cara, então vamos lá. Dica de finaleira aí, aquela dica de US$ 1 milhão, né? Cara, vai fazer uma visita no cliente, entra no site da empresa, veja os produtos que essa empresa vende, veja o mercado que essa empresa se relaciona e tenha discurso sobre isso. Então, assim, estou indo numa indústria de peças que vende para o setor automotivo. Cara, você chegar lá para conversar com o cara e você não saber todo mundo vai saber falar da Tesla, né? Porra, o carro não deu. Cara, mas não sabe que a montadora X está demitindo, que a Mercedes está querendo sair do Brasil se não tiver não sei o quê, que a GM tá botando um modelo diferente. Cara, tem que ter discurso, tem que saber o que que o cara faz, o que que o cara vende. Ah, o modelo de produção daquela indústria é por Kanban, o modelo daquela indústria é por montagem, o cara é só por célula, o cara monta em linha de produção, o cara, meu, não sabe o produto que o cara vende. Aí o cara marca uma reunião, e aí é foda, né? Quer culpar o pré-vendedor, né? Marca uma reunião para o vendedor ir lá no cliente para falar sobre a empresa, e o vendedor chega lá na empresa assim e não sabe nada que o cara faz. E vai começar a fazer aquele batalhão de pergunta com flowzinho, ó. Você tem que perguntar se o cara tem prazo, se o cara tem budget, se ele é o decisor, se o produto atende. Aí faz a porra do script todo lá e aí manda o vendedor lá no cliente. E aí o pré-vendedor vai lá e agenda. Cara, o cara não sabe nada do mercado e quer que o cara venda. Sim. Não sabe os cases que você. Quem são os concorrentes do cliente que você está indo visitar? Tem que estar lá no playbook. Quais são os cases por segmento? Automotivo é isso, varejo é isso. Indústria aquilo, serviços de transporte é isso e tal. Quais são os perfis que vocês atendem? Qual que é o perfil de quantidade de clientes por segmento, seja por KINAI, por código, por nome? Cara, tem que fatiar os clientes para o cara saber, tem que chegar lá e saber falar sobre o mercado do cliente, né, e sobre o resultado que o produto gera. Só Sim. existe duas coisas que vende no mundo inteiro e sempre foi assim. Ou aumenta o poder e capacidade de vendas da empresa e a empresa cresce, ou diminui o custo e a empresa cresce. O cara só vai comprar por redução de custo ou por aumento de receita. Isso Não aí. existe outra coisa. É isso aí. O Walter trouxe uma situação engraçada aqui, ó. Tenho problemas maiores. Não recebo proposta quando procuro uma agência de marketing.
A galera querendo vender e aí o cara quer comprar e não recebe proposta. Aí é foda, triste mesmo. Mas, cara, Walter, o que eu tenho para te dizer com relação a isso, de que é comum mesmo acontecer isso, é, a gente aqui do lado da cliente está lançando, acredito que dentro dos próximos 20, 25 dias, uma funcionalidade dentro da nossa plataforma, onde tu, enquanto empresa, vai poder se cadastrar, criar o teu perfil lá dentro e criar uma oportunidade de trabalho. Tu vai citar lá qual é a tua necessidade, e aí a nossa base aí de mais de 300 prestadores de serviços vão se levantar a mão caso tenha interesse, e acredito que isso aí deve facilitar aí o teu processo seletivo de agências. Mas também já vi aqui que o Leandro, o William, a Karen aqui, todos eles já mandaram e-mails aí. Então, Walter, procurem eles aí, procure eles, que eu acho que a galera está à tua disposição aí para, quem sabe, resolver o teu problema. Eu vou dar uma outra dica para o Walter. Walter, tu está dizendo que tu tem problema que não recebe uma proposta. Mas, de repente, o que você está querendo fazer é o que todas as agências que você já contatou não entregam mesmo. Né? Pode ser. Então, assim, procura um negócio para não pedir uma proposta para a agência. Faz um bate-papo com o cara, conta o que que a tua empresa está fazendo, os produtos que vende, quais são teus concorrentes, como é que você está adquirindo cliente hoje? Aí você vai lá e diz pro cara: cara, quero contratar uma agência, mas tenho 1.000 pila para pagar. Vai ficar foda, né, velho? Entendeu? Então, assim, o cara vai te dizer: meu amigo, pro teu segmento, com esses concorrentes, você deve investir X. Conversa com o cara, não tenta uma proposta. Explica a situação, explica o modelo, tá? Agora, se você vai só contar os problemas para a agência não gosta de problema, cara, ela gosta de solução. Então, assim, se você vai só contar problema, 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 o cara vai embora, não vai te mandar proposta mesmo, mesmo que ele consiga atender. Então, vamos lá, marca um café com duas, três aí, faz um bate-papo, conta o teu mercado, conta como é que é teu time, o que que você está fazendo, explica, abre o coração aí, os caras vão te ajudar. Às vezes tu precisa não de uma agência, mas de duas, três para coisas distintas. De repente, tu precisa de um especialista que faça só SEO, um outro especialista que faça só mídias sociais, um cara muito bom de conteúdo. De repente, não é na mesma agência que você vai querer tudo que você quer. E aí eu acho que consegue acertar. De repente, não é uma só, de repente, são várias. É Mas isso já tem aí. aqui, a galera já respondeu aí. Sucesso aí, Walter. Depois me conta aí quantos leads a agência está gerando, tá? Ô Fausto, cara, acho que era isso. A gente, 1h30 aí conversando, foi incrível. Eu, durante o nosso papo, eu fui anotando aqui alguns insights e algumas coisas que com certeza eu vou replicar aqui dentro da nossa operação. É, te agradeço aí demais pela oportunidade. E, cara, vamos marcar outra aí logo para poder receber mais uma aula aí, porque foi muito legal esse bate-papo, cara. Gostei bastante. Valeu aí, galera. Sucesso para todo mundo em vendas aí. Vem com a gente, vem pro Pipe Run. Vamos fazer um sucesso aí para todo mundo. Valeu, cara. Valeu, cliente. Até mais. Valeu, galera. Um abraço. Para quem quiser assistir isso aqui de novo, a gente vai estar encaminhando por e-mail o link para que vocês possam encaminhar aí para outros contatos ou caso queiram assistir novamente. Beleza? Até mais, galera. Um abraço. Tchau, tchau.